Olá, galera. Boa noite, bom dia, boa tarde aí, galera. Hoje eu quero fazer um vídeo aqui para que vocês vejam aqui um pouco diferente. À noite, mostrar aqui esse pé de maracujá. Essa flor é incrível, hein? Aí, galera, bem novo. Primeira floração. Essa semente desse maracujá foi um amigo que me deu, um amigo Hugo. Mora em Recife e trouxe essa semente do maracujá muito grande. Aí aqui creio eu que vai botar também grande. Até agora está médio, mas vai crescer bastante, como vocês estão vendo. Um ambiguinho dele não caiu ainda. Ó, o outro menor aqui. Esse é menorzinho, mas olha isso. Não sei se dá para você escutar a zoada aqui na lagoa aqui perto. Bastante sapo e gia cantando. Aí, galera, depois eu faço outro vídeo mais comprido de dia e mostrando todos os pés de maracujá que eu tenho aqui ao redor da minha casa aqui, que eu mesmo plantei, tá ok? Hoje eu quis gravar à noite e fazer um teste, um videozinho à noite. Aí, galera, creio eu que muitos não vão gostar e muitos é provável que sim. Deu ir ali gravar ali na lagoa. Agora eu vou tirar a luz e vou chegar o mais próximo possível para que vocês escutam o canto da gia, porque tem muita gente que não conhece. Esse que faz brum, brum mais alto é a gia. Eu vou desligar a luz aqui e vou caminhar até ali. É capaz até que elas parem de cantar quando sentir minha presença. Mas isso eu vou com a luz desligada, talvez que eu chegue mais bem próximo, tá ok? Valeu aí a você que viu o vídeo até o finalzinho até aqui. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos aí. E obrigado pela força, galera. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Vamos escutar o som da Gia cantando.